Deixe seu like e se inscreva no canal para ficar por dentro de novas atualizações sobre isso. Abel busca ajustes em longa conversa com o elenco e Gomes vê Palmeiras tranquilo. Não é comum o time do Palmeiras passar dois jogos sem ganhar em uma competição ultimamente, ainda mais com suas principais peças em campo, mas o início no Brasileirão está sendo nada animador. Depois de derrota surpreendente para o Ceará por 3 a 2 em casa, o time somente empatou com o Goiás por 1 a 1. Nesta segunda-feira, na reapresentação, o técnico Abel Ferreira bateu dois longos papos com o elenco para buscar ajustes. O capitão Gustavo Gomes garantiu que o ambiente está tranquilo e o time focado em volta por cima já diante do Flamengo, no Maracanã. Nesta quarta-feira, o Palmeiras visita o time carioca em jogo antecipado da quarta rodada. No sábado, encara o arquirrival Corinthians na Arena Barueri, em sequência que pode recolocar o time nos trilhos. Apesar dos tropeços, a equipe criou o suficiente para ter melhores resultados e essas correções viraram o foco do técnico português. Nosso time fez uma partida correta contra o Goiás. O campeonato é longo e temos de corrigir algumas coisas para conseguir a vitória, mas estamos tranquilos e trabalhando, afirmou Gomes. O Palmeiras dominou as ações na primeira etapa na Serrinha, em Goiânia, e não saiu em vantagem pelas defesas de Tadeu ou por parar na trave. No segundo tempo, levou um gol, e só foi empatar nos acréscimos. Evitar o sufoco é uma das missões do Maracanã. Nosso time é trabalhador, e agora temos de corrigir erros e fazer nosso melhor. Todos sabem que Flamengo é um time forte, mas nossa mentalidade é jogar contra qualquer adversário em busca da vitória. E isso que vamos fazer, completou Gomes. O Palmeiras abriu nesta segunda-feira a venda dos ingressos para o clássico com o Corinthians, no sábado, agendado para a Arena Barueri. Por enquanto. Apenas sócios podem adquirir as entradas, com valor mínimo de R$ 40. Reais. O jogo será em Barueri por causa da realização de um show no Allianz Parque. Caso ainda haja disponibilidade de ingressos, a venda física nas bilheterias da Arena Barueri, Avenida Prefeito João Vila Lobos Quero, próximo do número 1001. Acontecerá nos dias 21 e 22 de abril, das 12 horas às 19 horas, informou o clube. No dia 23, data do jogo. Também se ainda tiver entradas disponíveis, os palmeirenses poderão adquirir os seus ingressos no local, das 12 horas até o intervalo da partida.